cumprimentamos a Cristo com a paz do Senhor, amém? Meus irmãos, as adversidades que nós passamos na nossa caminhada espiritual, repetidas vezes, elas são chamadas metaforicamente de deserto. E o porquê disso? Porque o deserto é um lugar inóspito, é um lugar de escassez, é um lugar onde tudo é limitado, o desgaste é muito grande, por isso chamado de deserto. E no deserto nós temos duas escolhas a fazer: confiar em Deus ou desistir. Porque se nós não crermos que o Deus que nós servimos pode nos tirar do deserto ou preparar uma mesa para nós no deserto, só nos resta a morte. Por isso eu te convido nesta noite a confiar no Deus que prepara o maná no deserto. E o maná da Bíblia, ele tinha um sabor especial para cada um. Não era o mesmo sabor para aquilo que eu sentia, que a Jane sentia. Se a Jane estivesse com vontade de comer uma pizza, vamos dizer assim, o maná dela tinha um sabor de pizza. Se eu tivesse vontade de comer uma carne, o meu maná tinha um sabor de carne. A Bíblia diz isso, que para cada um o maná tinha um sabor diferente, porque a minha necessidade não é igual à sua. Por isso eu te convido a exaltar o Deus que manda o maná no deserto. Porque se você estiver num palácio sem a presença de Deus, não quer dizer muita coisa. Mas se você estiver no deserto com Deus, tudo pode, nada lhe faltará. Vamos louvar o Senhor nessa noite.
humanos. O porquê disso? Porque a natureza só submete a voz do Criador. Que homem tem poder para fazer isso? Ninguém, a natureza só submete a voz do Criador. E nós vamos cantar. Que nós vamos, se as ondas viessem, o mar estiver vazio, nós vamos confiar naquele que criou o mar. Thank you.
sempre glorificando ao nosso Deus, porque Ele é merecedor de toda a honra e toda a glória. E nesse mesmo Espírito, continuemos adorando e exaltando a Ele, porque Ele tem muitas coisas para falar em nossos corações. Já está falando pelos louvores, pela adoração, e assim nós continuaremos ainda adorando a Ele, agora já com as nossas irmãs no círculo de oração, já glorificando ao nome de Deus também com o seu louvor. Amém? Glórias a Deus. Aleluia.